Esse exercício ele é relativamente simples, mas ele chama a atenção para uma coisa que é importante. Se eu fizer uma rotação de um corpo rígido numa certa sequência, ou se eu fizer numa sequência diferente, o resultado é diferente. Dizemos que rotações não comutam, porque as matrizes de rotação. Não comutam. Vamos entender isto né? considerando esse exemplo bastante simples. Qual é a matriz de rotação quando eu efetuo primeiro uma rotação por um ângulo θ e em seguida. Veja-se que eu estou considerando uma rotação por um ângulo θ em torno do eixo z, seguido por uma rotação em torno de um eixo que chamamos de x linha, que é o eixo x depois que eu fiz a rotação do referencial por um ângulo θ. Portanto, se eu fizer esta rotação em torno do eixo X' por um ângulo Φ, essa matriz de rotação é igual a R índice X de Ψ vezes R índice Z de teta. Para isto, sugerimos que assistam. A um dos exercícios onde isto aqui fica demonstrado. No entanto, vamos agora imaginar que eu efetue em primeiro lugar uma rotação em torno do eixo x por um ângulo θ. O melhor. Vamos efetuar uma rotação em torno do eixo x por um ângulo psi e em seguida nós faremos uma rotação em torno do eixo z por um ângulo teta. Ora, essa matriz de rotação que agora vamos escrever como sendo teta psi essa matriz de rotação é igual a Rz de θ vezes Rx de ψ. Veja a diferença. Eu faço primeiro uma rotação em torno do eixo Z e depois uma rotação em torno do eixo X. No outro caso, eu faço primeiro a rotação em torno do eixo X e depois em torno do eixo Z ou Z'. O fato é que o resultado é diferente. Vamos ver essa animação aqui. De qualquer maneira, a pergunta que se faz é se o resultado é o mesmo, ou seja, se r de psi teta é igual a r de teta psi. A gente acabou de ver que não. Mas a gente pode verificar isso explicitamente. Será que isso é verdade? Porque a questão é essa. Será que isso é verdade? Isto aqui. É verdade, ou seria verdade, se RX de Psi vezes Rz de teta, menos, menos R Z de teta, vezes R X Psi, for igual a zero. Ou seja, se o produto de duas matrizes tomando em ordens diferentes for igual, mas isso não é verdade para matrizes. As matrizes não comutam de uma maneira geral, não comutam. Claro que isso implica que, como considerar o produto de uma matriz vezes a outra ou tomar o produto Inverso, na ordem inversa das matrizes, o resultado é diferente. Isso aqui certamente é diferente de zero, de uma maneira geral. Então, isto porque as matrizes não comutam. O fato de que as matrizes não comutam significa que o resultado é diferente quando eu faço primeiro uma rotação seguida da outra ou faço esta aqui seguida da outra. Os resultados são diferentes e do ponto de vista matemático se pode dizer que isso é de se esperar fisicamente porque as matrizes de rotação não comutam. Entre si. Ou seja, matematicamente a gente consegue prever que, de fato, o resultado de duas rotações depende da ordem com que efetuamos essas rotações. O mesmo vale para três, isso não importa. O fato é que, para mais de uma rotação, se for ao longo de eixos diferentes, a ordem é essencial.